do poderio, vem da massa, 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 Vem com nada, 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 vem com nada
preciso é saber. Aí, por essa sala foi parar em outra escola, carregado por da cola do poder. Por essa foi, do pulsador vem esse, retira pra frente, retira pra frente. Upa, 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 upa. É fantástico, me leva de um desafio. Isso aqui, meus estrogarás de sol, e o artista dançador cair. É fantástico, me leva de um desafio. Isso aqui, meus estrogarás de sol, e o artista dançador cair. E tudo disse que eu sou, mas me soube que vou te amar. E muita gente ainda pode faturar. Amores e todos, pede a dimensão. Hoje eu saio do jogo, nosso amor potencial. Mas eu valeu, que me está com vaidosos, que me gestos poderosos. E o samba, e o samba vai beber, anda a lição. E o samba, e o samba, e o samba vai beber, anda a lição. E saudade, e saudade. Abraça a Rosinha, já me chama, vai. Antigo garoto de babas, onde todos curtiram o verdadeiro samba. Antigo garoto de babas, onde todos curtiram o verdadeiro samba. Mas vejam só, vejam só, onde vejam só, o samba do povo, que samba, nosso povo. Ficou com a jornada, que não dá uma parada, que não vai fumar. Eu vou favor, assista, olha, sabe o que deu aí. Aí, o mestre sala foi para a outra escola. Vai para o Lucas Paulas, o poder de